você gosta de ilha inabitada, um lugar rústico para passar o dia, só natureza, areia branquinha e o azul incrível do Caribe, tem que pegar um passeio e vir aqui para Isla Saona, na República Dominicana. Dá uma olhada na cor desse mar. Indescritível. Agora já são 8:30 da manhã, a gente está aqui no saguão do hotel esperando o transfer, que vai levar a gente pro ponto para pegar o barco para o passeio de Isla Saona. Lembrando que a gente fechou esse passeio com o pessoal do Punta Cana em português e estamos super expectativas, acho que vai ser incrível. Aqui é o porto de onde saem as lanchas para Isla Saona. Aqui é as lanchas rápidas e do outro lado ficam os catamarãs. Aí a van nos pegou no lobby do hotel. Rapidinho, 5 minutinhos, a gente já chegou aqui no pier, de onde saem as embarcações para os passeios, né? Especialmente para a Isla Saona. E aí a gente está esperando os últimos ajustes aí nas embarcações para já subir para ir para o tão esperado passeio. Ok. Me chamo Francisco Neris, voy a ser parte del guía, colaborador de Miguel, Francisco Neris. Vamos a navegar 20 kilómetros hasta llegar a la isla Saona, que es la isla más grande adyacente de la República Dominicana. Tenemos una lancha rápida, que demora 30 minutos para llegar hasta ahí. Você também pode pegar uma escura, que vai bem mais tranquilo. Mas aí demora 2 horas para chegar. Frutas. Depois de uma vinda emocionante, uma lancha rápida, rápida mesmo, a gente chegou em 30 minutos saindo ali de Bahia. Chegamos aqui na compensação. Olha esse paraíso. Já falei pra vocês que a gente fechou o passeio com o pessoal da Punta Cana em português, né? Mas eu não falei ainda que é muita vantagem vir de lanche rápida, porque a lanche rápida vem em 20 minutos, meia hora, enquanto que os passeios tradicionais com as escunas chegam aqui em 2 horas. Então, o tempo que você... E aí, amor, o que tá achando? Maravilhoso, hein? E esse azul? Olha isso. Que isso. Era isso que a gente tava procurando. Uma semaninha num lugar assim, tudo que precisa para recarregar energias, né?